Olá pessoal, eu gostaria de convidá-los aí para uma live que eu vou fazer com o Christian, que tem um canal aqui no YouTube, também sobre assuntos relacionados com religiosidade, cristianismo, e especificamente tratando do tema da historicidade dos evangelhos, tá? Historicidade dos evangelhos, os quatro evangelhos canônicos. E vamos tá tratando dessas questões. Então, isso vai ser amanhã, sexta-feira, às 8 horas. E o link está aqui embaixo. Então, a gente vai discutir esses temas aí. Principalmente procurando mostrar na minha argumentação que o texto dos quatro evangelhos pode ser encontrado historicamente no século I. Esse vai ser o meu objetivo, tentar mostrar o que que a gente tem de elementos para concluir que esses textos datam do século I. Então, fica aí o convite para vocês. Muito obrigado.